Oi, gente, meu nome é Verônica. E eu sou a mãe da Verônica. Ai, meu Deus, fui jogada pra trás. Misericórdia. E hoje a gente vai ir na loja de Fidget Toys. Que ela e tá a gente pronta. vai convidar. Pode continuar falando. Que ela tá pronta, né? É. A gente veio convidar quem aqui? Ó, aqui são os alunos. Aqui, ó. Oi, senhora diretora. A gente pode falar com o professor interromper a aula? Qual é o assunto? É de uma loja, de uma excursão. Ah, tá. Excursão da onde? Pra onde? Pra loja de Fidget Toys minha. Eu estudo aqui, se lembra? Ah, tá. Já que é de bem. tarde, aí eu estudo de manhã aqui. Ah, tá. Tudo bem. Pode falar 5 minutinhos. Tá bom. Professor, tudo bem? Isso. Oi, tudo bem? Posso convidar vocês pra ir na nossa loja de Fidget Toys? Pode? Pra Claro. conhecer? Fazer uma excursão com as crianças? Pode, você tem que pedir autorização da diretora. Ela não tinha me dito nada. A gente falou com ela, disse que podia falar com você primeiro. Mas tem que pedir, senão ela que manda. Que Vamos o... falar com a diretora agora, que o professor falou que tem que falar com a diretora. Olá, o professor falou que é pra falar com a diretora, com você. Não, mas é pra falar com ele também. Tá bom. Ô, professor! O quê? A diretora falou pra falar com você. É pra falar com você primeiro, professora. A diretora Tem que falar com o diretor. Tá, mas Tá. tá aqui o convite, tá? Tá, Vocês o decidem se vão ou não vão ir, tá bom? Tá bom. Ok. Não se decidem, né, filha? Que coisa. É, só tô pegando aqui uma calculadora. Aqui. Vou arrumar meu armário. Meu armáriozinho. Ô, mãe, você já tinha visto meu armário na escola? Não. Vamos lá. Onde a gente vai Mãe, eu agora? posso fazer um pipi rapidinho? Nossa, era um pipi, não um gases. Terminei. Deixa eu lavar a mão, com licença. Tuque. Ai, meu Deus. Tá, muito obrigada. Vamos lá. Onde nós vamos agora? Aqui. Aqui tem que falar com quem, será? Com aquela... Tá vendo aquela menina da creche? Ali. A professora. Oi, gente. Calma, não grita, assim, as crianças vão se assustar Quem contigo. tá aqui? Tu não é criança. Mas eles vão se assustar contigo gritando desse jeito. Olá! Aí, ó, já começou. Esse daqui. Esse é o menor de... Oi, Ti, gostei de você. Você é bem gamer. Que nem eu, tudo bom? Tá, vamos falar com a professora. Professora? Opa, sentei no... Tô sentando no lugar. Oi, tudo bem? A gente veio convidar você e as crianças pra ver a nossa loja de Fidget Toys. Ah, vocês podem ir. Mas também tem que falar com outro professor. Kaique comigo já pode. Pode, mas a gente tem que contar 100% com o outro professor. Que os dois que decidem tudo. Entendeu? Não só uma que decide tudo. Então tá bom, mas tá aqui o convite. Fala com os pais das bebês também, que eles Tá podem ir. Ai, meu Deus. Desespero. Nem tá conseguindo. Aqui, ó. Deixaram todos os bebês chorando. Olha, filho, que É que você falou excursão, e já você falou. Gente, excursão, isso que ela toda só.
Passear. Olha que eu vou ter que mudar a carinha deles. Passear, passear, passear. Senta. Tá, vocês podem ir Viva, viva. na excursão. Mas ei, gente, eu posso falar uma coisa? Vocês só vão... Eu posso falar? Vocês só vão se vocês prometerem não fazer bagunça. Tá bom, tá bom. Se vocês fizerem, a gente sai do meio. A gente sai, entendeu? Entendi. Esse botuquinha. Vamos embora. Tudo bom. Bem-vindos à loja de Fidget Toys. Vamos brincar. Não é pra ver. Se olha com os olhos. Bora entrar. Vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar. Nossa, vocês não podem passar a porta. Vamos, vocês passam a porta. Podem entrar. Eu tenho uma parte perfeita para vocês irem. Vamos brincar. Aqui, ó, tem um slime. Aqui, gente. Oi, tudo bem, gente? Fogo, fogo. Olha o chapéu. A cabeça da tia tá pegando fogo. É só um chapéu, gente. Eu quero brincar, eu quero brincar, eu quero ver o Eu também brinquedo. quero. Eu também quero. Eu sou mais fofa. Vou pegar a minha cara. Não pode. Não pode pegar esses. Não pode pegar esses. Esses são para compra. Entendeu? Mas eu gostei da minhoca. Vai ali. Tem que... Se você quer que a sua mãe... Aqui. A sua mãe vai ter que pagar a minhoca. Eu quero a minhoca de graça. Só o ratinho aqui, ele tá de graça. Ratinho feio. Eu adorei o ratinho, eu quero ratinho. Voltem aqui, crianças. Você se comportem, não é pra bagunçar nada. Ai, eu gostei desse aqui. Não pode. Não pode pegar. Oi, gente. Ô, mãe, olha aqui que chique. A nossa loja está cheia, vamos cuidar. Ai, eles esqueceram de fazer uma coisa. Passar álcool em gel. Álcool. Todo mundo passa álcool na mão. Álcool. Eu trouxe meu dinheiro, vou comprar alguma coisa. Tá bom. Ah, eu quero esse cachorrinho. Deixa eu ver se na bolsa eu trouxe dinheiro. Eu vou querer, deixa eu ver. Esse coelhinho. Slime. Aqui, vou pagar depois. Eu quero esse cachorro. Eu quero esse cachorrinho, eu adorei esse Eu cachorrinho. peguei o coelhinho que tinha um pouquinho na bolsa. Eu também quero alguma coisa. Deixa eu olhar no meu bolso. Eu só tenho 10 reais. Gente, tem que 10 reais. Esse daqui. Onde tá? É meu? Muito obrigada. Ei, eu acho que tem um dinheirinho. Esse ratinho assim é muito fofo. Esse ratinho é de graça. Eu não gosto de economizar. Mas ele é de graça, ele é brinde da loja. Quem entrar ganha um ratinho. Oh, mãe, eu botei ele pra pagar. Mas por... 50 reais. Nossa, assim. 50 reais o ratinho. É. Alguém vai comprar esse ratinho feio? Eu não achei ele feio. Eu quero comprar. Essa bolinha aqui que ela muda as coisas. Gostei.
Gente, eu quero guardar sangue, eu quero comprar um negocinho, alguma coisa. Os bebês e os professores que pagam. Os bebês não vão ter dinheiro, né? Os professores que pagam. Eu quero, sabe o quê? Eu quero cera de cis. Eu sou um pouquinho de Não, comi! Mamãe, quero hospital. Ai, fiquei enjoado. Eu comi. Você comeu um squish? Eu tô enjoado, acho que eu vou vomitar. Tem banheiro? Fiz um banheiro. Vai junto com a professora. Ei, gente, vem aqui, o banheiro. Vem. Vem junto com você, fecha. Meu Deus. Não. Acho que é melhor não vender mais esse squish. Tem uns 10 lá no estoque da loja. Sim, mas ele é bebê, eu não sabia que não era pra comer. Não, mas você sabe por quê? É de verdade. Eu pensei que você queria de verdade. Mas ele era tão fofinho. Pensei que era um squish. Nossa. Tenho que trocar meu óculos. Eu não tô enxergando muito bem. Eu também acho que é bem real. Eu quero a minha mãe, eu quero ir embora. Da loja? É, Mas eu posso falar? eu quero ir embora. Por que você quer? Eu quero a minha mãe. Mas eu vou te falar uma coisa. Aquilo era um squish. Os acharam que é de verdade. Tá tudo bem. Bora. Mas tá doendo a barriguinha, eu quero ir embora. Você quer voltar amanhã? Não, Dá uma segunda chance? eu vou voltar com a minha mãe. Tá bom. Mas eu vou estar aqui te esperando pra te ajudar também. Da sua mãe. Eu não vou embora junto. Eu só... Sabe o que eu vou chamar? Vou fazer uma ligação aqui. Pi. Oi, tudo bem? Vou te levar pra casa. Gente, agora vamos continuar nessa excursão, não é? Eu quero um brinquedinho pra levar pra Eu casa. quero borboleta. A butterfly. Eu quero esse. Eu acho que eu vou querer um também. Esse daqui. Eu também acho. Olha aquele rato. Gostei. Gostou do rato? Gostei. Que legal, todos estão se divertindo. Mas eu queria aquele puppet. Ele lá pra venda, não é pra te comprar. Tururu. É a dona da loja, não tem que comprar nada. Agora é só passar no caixa. Dá aqui os brinquedos que eu vou passar no caixa. É isso. Quanto é que deu minha compra? R$500. Nossa, tudo isso, que horror. Sim, que são vários. Aceita parcelamento? Fiado? O parcelamento vai de 50. Tá bom, tá aqui meu cartão. Muito obrigada. Ai, tava esquecendo meus bebês. Vamos lá. E a gente pode voltar outro dia? Eu gostei. Mas o outro não gostou, não. Eu quero levar esse aqui depois. Eu quero levar aquele ali. Esse aqui também. Esse aqui. Não, ainda não pode levar. Ainda não pode levar. Na próxima compra. Mas ela pode levar slime. Não pode levar slime, sabia? Não, por quê? Porque ela é pra brincar na loja. Ela não tá à venda. O que foi? Você pode me ajudar a levar elas? As crianças? Sim, né? vamos lá, crianças. Que o pai de vocês já tá esperando no colégio. Oi, como eu posso ajudar? A gente tá levando as crianças pro colégio. Vamos lá, que a gente tá atrasado já. Tá bom. Vamos correndo. Vamos lá, gente. Deixa eu lá. Eu não quero ir embora, eu quero Mas eu posso falar? A próxima excursão, sabe qual é?
Eu quero ficar. A próxima excursão é no Parque dos Pets. Eba! Ah, vamos brincar. Vamos brincar de slime. Eba! Onde é que tá o slime? Tá aí dentro do pote. Que piada ruim. Cadê o slime? Tá aí dentro do pote. Tá preso. Ó, professor, que legal. Eu não gostei da brincadeira. Vamos embora, que a gente tem muita coisa pra fazer. Soltar os slimes, gente. Não pode levar. Solta, professor, slime. Solta slime. Agora pega mais ali os bichinhos. Bichinho pegou meu óculos. Professor. Uma sacola. Vamos lá, eu quero brincar com a minha bola. Vamos, gente. Vamos lá, que eu quero Para, a gente vai embora. Olha que bagunça que fizeram na loja. Tá bom, posso te ajudar? Me ajudar, sim. Olha a bagunça que fizeram. Sujaram tudo. Tem que passar um aspirador no tapete. Tem que. E comeram bolacha no tapete. Bolacha? Trouxeram bolacha. Sim, trouxeram bolacha. Bolacha waffle. Bolachinha waffle. Acho que comeram até pipoca. Esse tapete tá meio sujo. A gente tem que... Não pode deixar as crianças trazer comida pra loja. Eu tô arrumando aqui, ó. Tem mais esse. A montanha. E mamãe, será que eles gostaram da decoração nova da loja? Acho que gostaram. Tá bem legal a decoração. Que mãe, a bagunça que fizeram. Misericórdia. Você tá vendo a bagunça? Tô vendo, ó. Tá tudo bagunçado. Eu tô aqui arrumando a bagunça. Olha como tá ficando bonito. A gente não tinha uma caixinha de bolinha? Que? Ah, tá ali em cima. Uma minhoca? Ninguém quis a minhoca. Coitada da minhoca. Ninguém quis a minhoca. Mãe, vai ter que ter estoque na loja. Tem que comprar mais. Faz a encomenda lá pra trazer mais fidget toys pra nós. Ô, gente, faz uma encomenda. Tá bom, Verônica, eu vou fazer. Eu tô limpando a loja, tá uma bagunça essa loja. Limpa o tapete. Tô limpando aqui. O banheiro também, que vomitaram no banheiro. Vomitaram, leva essa caixinha aqui, ó. Que música doida. Tarará, chorina, ori, subi só. Mãe, com licença. Moça, com licença, moça. Que eu tô limpando a loja. Tem que mostrar pro meu pessoal. Aqui, ó, tem... Esses daqui, qual o nome dele? São os People Dimples. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, tipo, feliz aniversário, lote de fidget toys. Parabéns. Uhul. Mas que parabéns doido. Não é aniversário de uma pessoa. Isso daqui é cancela. Estúpido. Olha só. Uhul. Explosão de cores, olha. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Deixe seu like. Beijos, a Verônica. Eu esqueci de falar outra coisa, menina. Tá tudo bem.